Pessoal, estou de volta aqui para mais um vídeo. Vamos continuar com a nossa série dos jogos de 10 minutos. Por enquanto, 199 vitórias, um empate, 100 derrotas e 1990 de rating. A está muito perto da vitória número 200 e do 2000 de rating também. Vou lançar aqui o desafio, mas antes disso, não esquece de deixar aquele like, aquele joinha, se você estiver gostando, é claro, e considere também se inscrever no canal. Tem o meu link aqui também, que você pode ler com esse QR Code. Para fazer o upgrade da sua conta no chess.com para uma conta premium, o link é go.chess.com.br, tá na descrição desse e de todos os vídeos. Vamos lá. Serve também para você renovar a sua conta premium que você já tem, né, para ter todos aqueles benefícios da conta premium e da conta diamante, que se você escolher é a mais completa de todas. Vamos lá. 10 minutos. Seu é o desafio. Vamos de brancas. Vamos jogar. Eu sempre olho de verdade o que eu tenho que jogar. Eu esqueço, não é brincadeira. Vamos jogar C4. E6. É curioso que isso aqui é tão popular, mas. O que, que eu tô jogando contra isso mesmo? Eu acho que eu não joguei nenhuma vez. Será que é possível isso? Eu joguei muito contra. Foi algumas Indias do Rei, né? Teve muito D5, claro. Porque cavalo C3 aqui, eu acho que eu não joguei nessa posição, porque permite a ninzo-índia, né? Eu devo ter feito cavalo F3 aqui alguma vez. Então aqui, pode fazer cavalo C3? Claro que pode. Aí se D5, entra na, posso entrar na variante das trocas, do número de dama recusado. Mas isso B4, aqui é considerado o lance mais interessante, que é a defesa ninzo-índia. Eu vou jogar cavalo C3, talvez. Vou deixar de jogar ninzo-índia, né? Agora, se eu fizer cavalo F3, eu dou outras opções pra ele. Eu vou jogar cavalo C3. Vamos ver se ele vai é jogar... A Ninzo Índia. Jogou a Ninzo Índia. Essa é com certeza, a primeira vez que acontece nessa temporada, né? Temos uma infinidade de opções aqui. Eu já joguei bastante coisa contra a Ninzo Índia. Já joguei G3. Posso jogar G3? Talvez. Já joguei F3, interessante também, que é a variante mais agressiva. Tem a variante tradicional com E3. Vamos jogar E3? Será? Não sou, Não sou muito acostumado a jogar o E3. Vamos tentar jogar E3 e ver se eu consigo. Arrancar uma vantagem da abertura, né? Dama C2 é um lance tradicional, a variante de capa blanca para jogar A3 e tomar de dama aqui. Eu vou jogar E3, vai. É uma linha que eu não gosto tanto assim para jogar nas, nas partidas oficiais mesmo, porque eu acho que dá muita opção pro preto, mas a variante tem bastante veneno. Uh, vou jogar Bispo D3 primeiro. Tem algumas diferenças, posso querer botar o cavalo aqui. Jogou torre 8. Interessante. Vamos fazer o Cavalé 2, vai. Uma linha possível. Olha, se ele souber voltar bis para F8, me impressiona aqui, porque pra ele jogar, pra jogar Torre 8 rápido assim, acho que ele sabe o que ele tá fazendo. D5 aqui é o lance que faz sentido. Aí é A3 bis para F8. Eu acho que é a linha bem teórica aqui. C5, não sei se combina muito. Eu posso já considerar D5. Já vai entrar numa certa bagunça, né? Tá. Então, aqui, se eu fizer rock, eu acho que é o que ele quer. Porque ele troca, troca e vai jogar a posição de peão isolado. Se bem que eu vou ter a opção de C5 também aí, né? Uma posição bem. Ah, isso aqui pode até ser teórico, talvez, hein? Se bem que sem o Torre 8, eu acho. Bom, é que D5 eu tava pensando aqui. Se, eu, se ele tomar, eu tomo. Cavalo por D5. Aí bispo H7, RH7, Dama D5. Eu tenho vantagem posicional aqui. E eu quero tentar jogar com um centro bem forte aqui. Né? Que acho que é aceitável. Outra opção é eu jogar simplesmente A3 direto. Para pegar o bispo logo. Tomou, tomou. Tomou, tomou. E aí, D5, por exemplo. E aí, C5, e aí E5. Eu acho que ele tá bem. Eu vou jogar D5 aqui. Não sei, ele vai tomar provavelmente uma vez. A ninzo índia, ela entra em umas batalhas estratégicas, assim, super complicadas, assim, profundas, difícil de entender mesmo. Mas é uma das melhores defesas contra o peão dama. Eu joguei muito de pretas, né? De brancas não costumo permitir muito a ninzo índia, porque o branco escolhe permitir a ninzo índia. Eu gosto mais de fazer cavalo F3 aqui. Jogou D6, agora vou fazer o roque em paz. Se ele tomar, eu tenho o mesmo golpe, né? Agora não tá cravado, mas desculpa, né? Ele nem pode tomar, mas ele tá. Eliminou a cravada já. Ele vai jogar E5. Ah, jogou esse, eu vou tomar de cavalo. Ele vai jogar E5. A questão agora é que ele tá me dando um espaço aqui, de graça, né? Ainda mais que ele deu o bispo. Faz sentido, porque ele elimina o bispo, que agora seria o bispo ruim, né? Não chega a ser ruim, mas muito peão na casa preta. E esse eu não gosto aqui, ele tinha que ter fechado. Agora eu tomo com o peão C. A gente vai voltar para a estrutura de benoni que eu já falei para vocês no vídeo anterior: A6. E aqui, um lance importantíssimo para mim, porque eu não quero deixar ele fazer B5. Agora ele criou, criou uma maioria de peões: 3 contra 2. A gente tem agora aquele momento romântico no vídeo, né? Que é assim, esses peões estão próximos, mas eles nunca se encontrarão mais nessa vida. Olha só que triste, que, que trágico. Porque esse peão já passou desse aqui, já era. Eles não vão se encontrar nunca mais na vida, né? Então, é esse 3 contra 2. O preto tem a maioria e o branco tem 5 contra 4. E quando a gente está falando de maioria de peões, mobilidade é um termo muito... É uma é uma condição que você tem que prestar muita atenção à mobilidade dos peões. Se ele começar a mobilizar essa maioria, é incômodo para mim. Então eu tenho que fazer A4 aqui. Esse lance estratégico você tem que conhecer. É um padrão muito importante para o peão-dama. E aqui, o que eu falei no outro vídeo da Benoni? Na estrutura de Benoni, de modo geral, que é essa estrutura aqui, quando o branco tem o peão em D5, tem duas coisas aqui que estão piorando a situação dele. Primeiro, ele não tem o bispo, que costuma ser a peça mais legal das pretas. E ele tem esse bispo, que é uma peça meio errada aqui. Porque se eu botar meus peões em F3 e E4. Ele tem muita dificuldade pra jogar com esse bispo, né? Eu vou jogar E4 aqui reforçando o meu centro. C4 não devia ter permitido, talvez, mas aí é bispo C2, né? Porque se eu tomar, ele joga cavalo por E4, mas eu posso fazer bispo C2. E aí ele tá cedendo mais casas pretas ainda, né? Eu vou botar meu bispo em D4. E a posição dele fica cada vez mais superficial aqui. Aqui, se ele tivesse o bispo de G7. E não tivesse o bispo de C8, aí era outra história. Aí teria uma posição super aceitável. Mas nessa estrutura o bispo, tanto que eu falei que o bispo aqui seria o bispo ruim dele, mas é bem relativo. E eu falei isso porque o bispo estava desse lado aqui. Se o bispo tivesse aqui, ele seria um bispo muito forte, claro, né? Porque repara como ele estaria livre aqui, não né? em G7. Eu teria pior em casa branca ainda, né? Que enfraquece mais as casas pretas. Mas aqui a vantagem posicional das brancas é bem real, com certeza. Vou colocar uma água aqui. Vou tentar não derrubar. A garrafa tá meio cheia. Vamos ser bom em derrubar água aqui. O cara gostou de pensar, deixa o cara pensar, né? Não derrubei. Tá, jogou cavaleiro 5. Acho que os dois lançam tudo. Acho que eu vou jogar Bisp2. Faz mais sentido, né? Aqui. Bis C2 podia ser também. Opa, bispo C2 podia ser também. Mas eu gosto desse lance. E se ele jogar bispo G4, eu jamais devo trocar esses bispos aqui. Eu vou jogar F3 para limitar, porque ele tá um, pouco, tá um pouco tumultuado aqui esse centro dele. As peças dele estão se atrapalhando um pouco. Né? Inclusive, se ele jogar bispo D7, eu posso fazer H3 preparando F4. Se bem que ele tem lá, né? bom cavalo G6. Não sei se foi tão bom bispo P2, na verdade. Me assou o peão. Interessante. Eu vou jogar F3 aqui, mas aí limita um pouco meus avanços. Eu vou jogar F3, tá? Perfeito, né? Posso voltar, mas eu vou jogar f3, tá bom. Vou jogar f3 para defender o peão, o cavalo não tem esse pulo aqui. Eu achei que eu ia tentar avançar para aqui, mas eu não consigo mexer muito. Agora eu vou jogar bem lento aqui a posição. Eu vou jogar bastante para dificultar o b5 dele ao máximo. Qh1 pode ser um lance, sai dessa diagonal. bisp 3 eu posso jogar também, eu entro na cara desse tema aqui, mas não vejo nenhum problema. bisp 3 Dama d2, eu posso até preparar um b4 aqui avançando. D7. Eu acredito que o B5 está controlado ainda. Então, eu vou jogar bisp3, B5. Toma, toma. Toma, toma. E cavalo por B5. Ele tem um cavalo por D5 no final, né? Como é que é? Bisp3, B5. Tem que calcular bastante aqui. Toma, toma. Torre a 8. Dama 8. Se cavalo por B5. Ele tem um cavalo por D5. Porque tá caindo meu bispo em E3 aqui. Hum, eu tenho uma. Ah, ele não vai jogar B5, né? Mas se eu tomar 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 tomar. Vamos tentar de novo. Cavalo por B5. Cavalo por d5. Essa linha tá lá longe, né? Eu acho que eu vou jogar daí bispo f2, talvez. Porque eu tô ameaçando o cavalo daí. Tô ameaçando o duplo se ele tirar o cavalo. E tô ameaçando tomar em d6. E aí, dama b8. Dama por d5. Já tamo longe aqui, hein? Bispo por b5. Bis por B5, dama por B5 e dama por D6. Aí, não, desculpa. Aí dama por B2, não sei se eu tô bagunçando alguma coisa aqui. E aí dama por C5. Eu vou ter um peão a mais no final 4 contra 3, né? Eu vou jogar bis P3 aqui. Okay. Eu poderia jogar A5 para dificultar mais o B5 dele, mas aí ele pode jogar B5 igual, tá me passando. Eu acho que o B5 dele é possível, na verdade. Eu acho que ele fica pior. Toma, toma, cavalo B5, cavalo B5. Né? É, bispo F2 tem que ser, parece. Porque cavalo F4, cavalo C7 duplo. Então ele teria que jogar a dama B8, que toca aqui e defende aqui. Jogou dama C7, nada disso aconteceu. Vou jogar uma D2 rápido aqui na preguiça. Ele não tá tão. um sonho a posição. tão tô melhor aqui. Principalmente porque ele não tem esse bispo aqui incomodando. O C4, acho que aqui não é um lance legal. Não, aqui é um lance bem errado. O C4 às vezes combina na Benoni quando ele tá pulando com o cavalo pra C5 aqui em B3, né? Ele quer, ele quer fechar meu bispo pra jogar B5. Mas aqui eu tenho um lance posicional muito claro que é o A5. Agora eu fixo para sempre aqui, porque ele não tem mais B5, eu tô tomando em passã. Meu bispo vai entrar em B6. Agora eu tenho um controle posicional muito forte da posição aqui. Uma vantagem posicional muito grande. Eu tenho uma peça em D4, ele me deu essa casa agora, né? Ele perde o controle dessa casa e é o bispo que ele não tem ainda. Então, as casas pretas que ele me dá agora. O bispo D4 já é me der tentando quebrar. Posso adicionar um bispo b6? Não sei se ajuda muito, mas eu posso adicionar. A piorada madeira, aí eu volto, né? Interessante. E eu posso começar a incomodar esse peão. Então, aqui eu sinto que eu devo jogar com f3 e4. Essa estrutura parada, não vou avançar. E agora ele me deu um alvo claro na ala da dama. Eu vou jogar a torre f1, bispo d4, cavalo a4. Ele me deu um alvo. Eu quero que deixar isso aqui estável, sem fazer nenhuma loucura de avançar o peão, que vai me dar instabilidade que eu não quero. E eu começo a cercar o peão do c4 agora. Parece bem promissor. Eu gastei bastante tempo, mas o cara também. Tá bem acima da média das outras partidas, né? Tô só um minuto atrás aqui, nem isso, né? Menos de um minuto atrás. Então, olha como é importante ter o conhecimento geral. Uma posição de Ninzo Índia virou uma estrutura muito típica de Benônia. Você vai fazer as comparações para chegar em umas conclusões e ir nos planos que você vai escolher também. Tá pensando aqui? Estamos quase falando melhor no tempo, hein? O cara tá tentando achar um jogo, mas não tá fácil pra ele agora. Não tá fácil. Talvez cavale 5. Pra tentar provocar o F4. <coughs> Jogou Torre C8. Eu vou jogar bispo B6, provocada uma B8, e agora eu volto pra D4. Eu pioro um pouco a dama dele, agora ameacei quebrar aqui, que eu nem sei se eu vou quebrar, mas provavelmente eu vou. sim que ele pode fazer daí. E aí eu aí eu vou ficar tentado a jogar F4, na verdade, mas eu vou deixar esse pião instável, não sei se vale a pena. Né? Talvez eu possa. E a, ameaça, a gente sabe, a ameaça é mais forte que a execução, né? Então assim, eu deixo o bispo em D4, ele que se vire para defender, porque realmente não quero dar esse bispo. É tentador eliminar esse cavalo porque eu vou explodir a estrutura dele, mas assim, meu bispo é dominante aqui, eu jogo das duas alas E ele tá numa situação perfeita aqui, centralizada, né? Esse é um dos casos que o bispo fica bem numa situação mais avançada porque ele tá centralizado jogando nas duas diagonais, né? Então você tem tá um lance bem inteligente aqui dele, ele fala, ó, oh, pode tomar se quiser, eu vou ter minhas vantagens se você tomar em F6 Eu não vou tomar em F6, eu vou jogar a torre seu mesmo, ele não caiu no meu blefe E agora eu vou tentar cercar esse peão aqui não sei exatamente como. Né? Cavalo D1, Cavale 3, talvez, pode ser. É um tipo de lance aceitável. cavalo A4 é possível também. Ah, cavalo A4 é tentador, né? bispo toma e torre toma. Eu vou pegar, acabar pegando em C4. bispo B5 é interessante, ele já se antecipa na defesa. Eu posso fazer B3 aqui, será? Peão toma, e aí cavalo B5 ganha, né? Que é uma ameaçada madeira e não tem nenhum truque, eu acho, né? B3. E agora eu quero tomar e tomar simples. Quero ganhar o peão sem estresse sem aqui. Na parceria, na boa, né? De maneira bem amigável. Ninguém se machuca aqui, né? Eu vou tomar, <laughs> vou tomar em c4. E é um peão a mais. Como eu tô com o rei um pouco exposto aqui, sempre vai ter um pouco de compensação, né? Interessante. Puxou o cavalo. É... Eu vou jogar simples. Eu vou tomar aqui. E vou tomar em c4. Ele tem um, um certo bloqueio aqui, ele vai botar um, bispo, um cavalo em C5, mas ele está numa posição bem difícil já. Acho que eu vou tomar de torre mesmo em C4. Ameacei é a dama dele, tá defendido aqui, claro. Jogou dama C8. E como eu falei, meu rei sempre tá um pouquinho exposto aqui por causa dessa diagonal, né? Então tem que tomar um pouco de cuidado. Ele está muito mais compacto, né? Ele tá muito mais para trás com os peões. Eu vou trocar ele em C8 para pegar a coluna. Torre C1. E agora, como evoluir, né? Bispo B5, acho que é um lance chato, né? começar a ativar meu bispo. Isso, agora é bispo B5. Isso aqui tá muito bonito. Olha só os bispos rasgando aqui em todas as diagonais possíveis, né? Imagináveis. Torre D8. E agora... Tá é muito por um 3 aqui. Dá uma C3, é um lance tentador, né? Ah, esse é muito forte, porque ameaça em G7, que explode o rei dele. E eu ameaço dama C7, que ameaça o cavalo, tá trocando as damas. Posição muito difícil para ele aqui. Cavalo é 5, essa eu não vi. Ele se defende e dá uma ativada, né? Ele tá começando a pular com o cavalo aqui, que é meio superficial, mas incomoda um pouco, né? Vamos jogar dama C7 de toda forma. O final é bem simples, ele vai ter que jogar dama 8 aqui, que é um lance triste de fazer. Mas talvez necessário, né? Porque o final é muito simples para mim. Dama 8, não estou vendo como é que ganha ainda imediato. Eu queria muito jogar G3 para limitar esse cavalo. É, vou trocar as damas agora sem pensar, vou jogar de maneira bem prática. Talvez rf 2 aqui. Eu quero muito limitar esse cavalo. Vou jogar RF2. Cavalo F4 tem que tomar cuidado com a ameaça dupla aqui. Jogou cavalo F8, agora sim eu já posso começar. É que eu nem preciso jogar f4 aqui, né? Vamos jogar a torre c7. Entrar na sétima. Evitar cavalo d7 aqui. Ele vai ficando cada vez mais espremido agora na posição, né? Poderia ter tomado já em e5. E passar o peão de d, mas eu não tenho pressa. O bispo tá numa situação muito dominante aqui. Eu tô ameaçando o bispo a 7 pra ganhar o peão, né? Pode ser uma ideia. E aí eu vou coroar esse peão depois, né? Eu fico bem livre daí pra avançar. Legal a partida. O tempo dele tá indo embora e. Chegaremos à vitória número 200, hein? Torre A8, ele ameaçou o peão. Não tem por que eu permitir. Posso até jogar isso, né? É, isso aqui parece até mais harmônico. Eu defendo aqui, preparo um bispo B4 às vezes e tô ameaçando um peão de B7 também. Ele vai ter que. É, não tem lance mais, né? Parte de bispos aqui é uma. Exemplo perfeito, né? De como ele ficar limitado agora, é bispo B4. Ficar de olho que ele não tem duplo. Defendeu ali. Eu vou tomar em B7 agora. Pego mais um peão e estou disparando o peão já. Ele consegue uma mínima iniciativa aqui, mas meu rei está bastante tranquilo aqui. Uh, acho que é bispo D6 está tranquilaço, né? Tomo mais um peão. Torre C2. Acho que eu vou jogar rei E3 para não ter nenhum estresse aqui. Não tem nenhum cheque para ele. Eu estou ameaçando o cavalo. Cavalo C4 eu vou tomar. E aqui eu posso jogar a torre B8. E vou ganhar o cavalo dele. Abandonou. Legal a partida, hein? Partida longa aqui, 20 minutos de partida. E 39 lances. Vamos para análise. 96.1. Beleza, hein? Precisão legal. E 87,6 para ele. Hum, ele gostou como eu joguei aqui. Stockfish gostou. Vamos lá. Vamos para a análise então. Então D4, cavalo F6. C4, E6. E aqui... Eu joguei cavalo C3 primeiro. Né? Permitindo a ninzo índia mesmo. Muitas opções aqui. Cavalo F3. É o lance que dá mais alternativas para ele. aqui. Ele pode jogar a própria Benoni aqui com C5. Pode jogar D5, né? que é o lance principal. E aqui ele tem... Várias opções. Essa aqui seria uma das posições mais flexíveis do peão-dama. Tem o um Gamidama dama recusado tradicional, tem a ragozin, tem a Tarrasch que pode virar semi Tarrasch também, tem a viena com o c 4 direto, tem a semislava com c6, tem a defesa a que tem muito lance aqui. Muitos. São esses, principais são esses que eu falei. E todas são bastante confiáveis, tá? É difícil pra caramba, no alto nível, jogar de brancas isso. Esse aqui é um lance que simplifica um pouco a preparação. Tá as brancas, porque se jogar d5, eu jogo o, o gambito de é das trocas, recusado, beleza? E quando ele joga aqui, eu tenho que escolher uma linha contra a ninzo Indy, então eu tenho que lidar só, principalmente com duas defesas. Né? Tem, a, tem a benone também, se ele quiser, e não tem mais a índia da dama aqui. A índia da dama seria nessa posição aqui, cavalo f3, b6. Essa é a índia da dama. Aqui, no Índia é da dama, é simplesmente uma coisa ruim, eu jogo E4, dominei o centro, né? A ideia da Índia da dama é dificultar o E4, que eu já jogo o E4 e tá plantagem grande para o branco aqui dominando o centro. Então, isso B4, joguei E3, variante Rubinstein aqui com E3, uma das variantes mais flexíveis, mais jogadas contra nimzo já fez o roque pro D3, que me dá uma certa flexibilidade aqui de e 2 e cavalo F3. Ele jogou torre 8, eu puxei cavale 2 e aqui d5 é o lance correto. E se é a3 ele volta o bispo lá para f8. Aí justifica o torre 8 que ele jogou, né? E entra numa posição bem uma briga bem interessante de meio jogo aqui. Meu bispo fica para dentro, né? Eu acho que o branco acaba tomando em d5 aqui. Então, roque primeiro, b6, aí eu tomo, né? Fica uma briga posicional. Tem b4, tem planos com f3 aqui, o preto dificulta esse avanço, prepara c5, confuso. Mas ele jogou c5 direto e eu joguei d5 que eu acho bem interessante, a3 é uma reação normal também. Mas d5, eu provoquei isso aqui, tá caindo né, o peão, só que eu tenho esse. Eu dou o par de bispo, só que eu, dou... eu tenho um controle bom aqui do centro e ele tem esse lance já feito que posicionalmente é muito esquisito agora o c5, né? Que entrega essa casa, entrega essa casa e o branco tá muito bem aqui. O preto tem suas vantagens também aqui, mas eu quero jogar e4, bisp3, torre d1. Né? E o rei tá um pouco esquisito também. Ele acabou jogando d6 aqui. Eu fiz o rock. Ele tomou em c3, que me ajuda bastante. Eu tomei de cavalo, não tem porque eu piorar mais estrutura. Ele tomou. Eu acho que e5 aqui, talvez mais sofrido, mas pelo menos fecha mais a posição. Não né? não acho que a minha precisão é e5, não. Hum. Esse aqui me dá um jogo mais nítido. Tomou, tomou, a6. Essencial jogar e4 aqui nessa. a4 jogar nessa posição. a4 pra evitar a expansão dele. Cavalo d7 e e4. Cavalo e5 eu puxei o bispo, ele prefere bispo c2. Pode ser. Difícil dizer que é melhor aqui. Cavalo g6 e f3. E agora bispo e 3 A análise que eu tava fazendo aqui era b5 direto mesmo. Pra tentar uma bagunça. Toma, toma, ele realmente acha aceitável pro preto isso. Então não foi bom o p 3. Essa poção aqui, eu acho que ele tem esse, né? Foi boa análise. A conclusão é que eu não devia ter jogado isso, mas eu queria jogar bispf F2. Ah, eu não vi esse lance. Eu pensei nesse, mas achei que atacava a torre aqui. Só que ele tem torre B8 contra-atacando aqui, né? Isso é chato. Estou um pouco melhor ainda. Eu achei que ele tinha que jogar Dama B8, e aí Dama D5, eu tava calculando. Ah, eu tenho esse, Olha. Vamos ver se nós também. E aí, bispo C4. Eu sacrifico a peça e recupero aqui em D5. E tem o peão a mais. E tem o par de bispo aqui, né? Mas esse aqui deve ser decente também. Dama D6. Toma. Tem cavalo F4 também. Não. Esse eu não vi. Esse, nossa senhora, esse ferrou completamente. <laughs> ele não toma a peça, só que ele ameaça minha dama. E tá caindo com cheque aqui. E depois ele toma em B5 ainda e pega a minha torre, né? Não deixei passar aqui, hein? Falha de cálculo. No meio do caminho eu ia perceber, né? Acho. Falha de cálculo aqui. Então B5 era possível para ele. Ele jogou dama C7, agora eu jogo dama D2, C4 e eu jogo a 5 fixando. Olha que interessante aqui. Ele já dá uma vantagem grande para o branco e eu não tenho nada de, nada de material a mais, né? É só vantagem posicional mesmo. Torre c8, bispo b6 eu joguei, dama b8 ele bispo d4 volta, essa cutucada pra a dama dele. Achei que ele jogou de maneira bem inteligente, dama c7 aqui, provocando a captura mesmo. Você vai falar, pô, Cri, você não tomou aqui, está maluco, olha como ia ficar mal o rei dele. É, mas não era tão boa essa troca, não. Meu bispo é uma peça muito dominante aqui em d4. Eu jogo nas duas alas, como eu falei, e o cavalo dele não tá bem. Então, assim, era possível bispo f6? É possível, tô melhor também mas a gente não pode, por isso que o crucial do xadrez é isso, você não pode analisar as coisas individualmente. É tudo um conjunto. Então quando você pensa assim, só uma coisa, pô, mas olha o rei dele ficou, o rei ficou horrível, os peões ficaram horríveis. Então eu tenho que jogar isso. Não. Agora você tem outras coisas para considerar. Seu bispo é uma peça muito forte, pode te dar outras vantagens. Você pode preparar para o momento mais adequado. E o cavalo dele é uma peça que não está bem aqui. Olha só como ele tá limitado. Ele é aquele cavalo que eu falo para vocês que ele tá o quê? Espetado pelos meus peões. Então eu não quero fazer essa troca. Eu, quero... eu tô só ameaçando pra ver o que ele ia fazer. E ele foi inteligente, ele jogou da uma C7 e falou: oh, ó, se quiser tomar, beleza. Não me incomoda isso. Ele tinha lance esquisito, tipo cavalo H5 aqui, super estranho, para evitar o máximo a troca, né? se eu posso jogar G3, o cavalo fica horrível aqui. Então, ele disse que é o melhor lance até, mas enfim. Vantagem branca já é mais de dois pontos Eu gostei da Dama C7 aqui Aí eu joguei Torre C1, que é o melhor lance Aqui eu percebi que eu tenho que jogar na ala da Dama mesmo Bispo B5 E aqui eu joguei B3, quebrando que eu começo já a bater nesse peão Poderia também manobrar o cavalo aqui Mas eu jogo B3, ele não pode tomar Porque tá caindo a Dama E eu ganharia a peça em B5 Ele puxou o cavalo D7 Eu tomei Acho que eu poderia ter tomado em C4 direto né? E cravar depois o cavalo dele Tudo bem isso pode ser que não foi o melhor, mas está bem ganho aqui. Tomei, tomei, tomei em c4. Tomei, peguei a coluna. E isso que eu falo para vocês: quando você constrói uma posição boa, estrategicamente falando, os lances saem com muita naturalidade. Né? Tomei em c4, ok em c8, ou em c1, em b5, são lances fáceis esses que eu estou fazendo. Como é que eu faço lances fáceis? Porque eu montei uma posição boa. Né? Nas posições difíceis, não vai ter lance fácil para fazer. Né? É simples. Agora, quando você conseguiu construir uma posição boa. A, a gente fala que a poção joga sozinha, né? porque você construiu vantagens já, que te facilitam a vida. Ele puxou a torre D8, gostei muito da Dama C3 também. Agora estou totalmente maximizado na iniciativa aqui, minha diagonal está destruindo aqui, essa diagonal preta. Eu estou na torre, estou com a melhor coluna aqui para minha torre, minha dama entra na melhor coluna também, minha dama está nessa diagonal também, o bispo está em B5, então minhas peças estão na situação perfeita aqui. Ele jogou o 5 que é uma tentativa boa. Dama C7. Para mim, ele tem que jogar dama 8 aqui, por mais triste que seja, para manter as damas. Ele joga H6, eu troquei. Rei F2, é né? importante usar o rei também. Ele falou que era melhor torre C7, mas tá super ganha igual, né? Cavalo F8, torre C7. Torre A8. Não tenho por que trocar esse peão por esse, né? Eu mantenho esse peão, é muito mais forte do que esse. Ele voltou e a b 4 foi atrás do peão de D6. Ele tentou uma iniciativa aqui. Mas é claro que caiu tudo. Não me incomoda em deixar e ativar a torre dele. Porque é uma atividade muito superficial. E agora está caindo tudo aqui. Trocamos. E qualquer é lança que ganhava. Eu poderia ter tomado o cavalo e jogado A6 também, A6 direto. Mas esse aqui é o mais simples de todos. Ganha o cavalo e finaliza a partida. Muito bem, partida legal aqui. Vitória número 200 dessa temporada. Da Sleep E quase. 2000. Da outra vez acho que a gente chegou na vitória número 200 e chegou no 2000. Porque eu não tinha empatado nenhuma, talvez, né? Não sei. De toda forma, a gente está muito perto de 1998. E se você gostou dessa partida dessa análise, não esquece daquele joinha se você não deixou lá no começo do vídeo. E a gente se vê na próxima. Valeu.